isso, super geral. French toast in the Portugal, no, bro? No, don't. Portuguese donut. Portuguese donut. Vamos ver se. Como é que se chama isso em português? Portuguese donut. French toast. Super geral. Yeah, yeah. French toast. Padre, se você aqui. Eu não sou fazer. Não sei, filho, mas não posso dizer. Mas ganho. Olha cá na receita da massa. Estamos na Didi. Na cidade. Amigo, French toast. Olha, olha, olha. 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 Olha